Olá, pessoas! Eu sou a Natasha, este é o Redemunhando, e hoje nós vamos conversar sobre o livro The Underground Railroad, do Colson Whitehead, pela editora HarperCollins. Eu li esse livro para Flip, de 2018. O autor, Colson Whitehead, é norte-americano e veio participar de uma mesa na Flip. Esse livro foi publicado pela primeira vez em 2017 e foi vencedor do prêmio Pulitzer. E aí, só para vocês se localizarem um pouquinho, no que é a Underground Railroad? A tradução literal desse termo é a ferrovia subterrânea, mas utilizavam esse termo para descrever alguns caminhos que os escravos que fugiam das fazendas do sul dos Estados Unidos faziam para chegar até a liberdade. Então, ou em alguns estados do norte dos Estados Unidos, ou Canadá. Então, era uma rede de rotas secretas e locais relativamente seguros, oferecidos por pessoas que eram contrárias à escravidão, ou abolicionistas, ou pessoas simpáticas à causa, ou libertos. E essas pessoas ajudavam as pessoas escravizadas a fugirem dos seus senhores e a chegarem em territórios livres, ou territórios que não admitiam a escravidão. E aí esses caminhos da Underground Railroad formavam entrepostos em diversas localidades, de modo que pudessem acomodar os fugidos, alimentá-los, direcioná-los e fornecer um local escondido para descanso deles. Eu recomendo, se você quiser saber um pouquinho mais sobre isso, o verbete Underground Railroad da Wikipédia está bem interessante, está completinho. Eu vou deixar o link aí embaixo na descrição do vídeo. E aí, sobre o livro especificamente, ele conta a história, ele tem como protagonista uma moça chamada Cora. A Cora é uma moça escravizada que trabalha numa fazenda no sul dos Estados Unidos, uma fazenda de algodão dos irmãos Randall, que fica na Geórgia. Eu estou ressaltando essa ideia de sul dos Estados Unidos porque lá as colônias foram divididas em colônias do norte e colônias do sul, e cada uma delas tinha características específicas, né? A gente coloca elas em modelos, sendo que as colônias do norte eram um pouco mais voltadas para o mercado interno, a industrialização e a mão de obra livre, enquanto que as colônias do sul seguiam um modelo parecido com o do Brasil, de plantation. Então, grandes propriedades, com mão de obra escrava e voltadas para exportação. A nossa protagonista Cora não sabe exatamente a idade que tem, mas ela calcula que deve ser por volta de uns 17 anos. Ela não tem parentes vivos e ela é praticamente uma pária no lugar onde ela vive. Tanto que ela é exilada numa cabana, chamada Cabana Hob, que é reservada a escravos marginalizados, ou considerados loucos ou doentes. Então, ela é também relegada a esse lugar de exclusão dentro do próprio sistema escravista, que já é altamente excludente. E aí, certo dia, sem maiores explicações, um outro cara escravizado, chamado César, resolve convidá-la para fugir com ele. Ele propõe que os dois fujam para o norte. E ela aceita. Esse é o enredo básico do livro. O livro é sensível e bastante completo a respeito de como se deu o processo de escravidão nos Estados Unidos e também no continente americano, num geral, né, nos contextos de plantation. Tem esses pontos em comum. O Whitehead, ele consegue mostrar a violência extrema, que é algo que a gente costuma estudar em sala de aula, vê em livros didáticos, né, um feitor açoitando os escravos, qualquer coisa desse tipo. Então, só para vocês terem uma noção, eu fiz aqui uma lista das violências retratadas no romance. Mesmo que rapidamente, só mostradas, assim, só mencionadas. Então, o que eu separei foram: o ser arrancado de sua terra e ser traficado, sofrimento por doenças, separação de familiares e amigos, castigos físicos extremamente cruéis e dolorosos, mutilações, assassinatos, humilhação, privação de liberdade, superexploração, estupros, suicídios, esterilização forçada, criminalização, enforcamentos, linchamentos, racismo e reificação, que a gente pode pensar como sendo a coisificação do ser humano. Ou seja, é um livro de ficção com um pouco mais de 300 páginas e que traz tudo isso.
tudo isso e não só isso, porque o Colson Whitehead, ele mostra muito as violências, mas ele também se foca nas resistências desses escravizados. Ele dá destaque a essas inúmeras formas de resistência. Então eu também fiz uma lista das resistências, ó. A memória dos ancestrais, as festas, a agricultura de subsistência, os laços familiares e de solidariedade, que são os laços afetivos que se formavam entre as pessoas, os escravizados que moravam na mesma fazenda, ou mesmo dos que estavam fugindo juntos, a própria fuga, a revolta, a música, a leitura e a educação. E aí essa parte de leitura e educação me chamou muito a atenção, porque me lembrou um artigo do livro da Angela Davis, Mulheres, Raça e Classe, e que me tocou muito, né? Como ela fala que a leitura e a educação eram algo de que esses povos foram privados por muito tempo e que significava uma espécie de libertação. Por isso que continuava sendo proibido a eles, né? Ou, se não proibido, pelo menos negado. Então, assim, eu achei que o autor consegue abordar o tema da escravidão com a complexidade que ele merece. A presença constante da violência e das resistências não se traduz numa polarização, pelo menos não numa polarização total, embora ele deixe bem claro o ponto de vista de que, assim, de que a escravidão é ruim e é errada. E o que eu quero dizer com isso é que a escravidão nunca é relativizada, ela sempre é colocada como um absurdo, como uma abominação. Mas ele mostra algumas zonas cinzentas, eu acho que a gente pode chamar assim, zonas cinzentas do processo de escravidão. Então, por exemplo, a gente tem senhores de escravos com diversas personalidades, alguns mais brandos, principalmente por serem mais omissos, e outros muito tirânicos e controladores. Os escravizados, idem. Então, assim, os escravizados também têm várias nuances, né? Eles não são sempre ultra resistentes à escravidão e lutadores contra isso. Alguns deles são mais apáticos. Outros entram na lógica do sistema escravista, então fazem parte dessa lógica e não querem escapar dela. Alguns são mais racionais e outros são mais emocionais. Eles têm diferentes talentos. Eu achei muito, muito legal trazer essa profundidade. Ele traz uma hierarquização social que realmente existia de status dentro da própria senzala. Essa coisa da Cora ser exilada numa cabana que é considerada pior, é uma marcação de status dentro da própria sociedade interna da fazenda. Ele trata também da liberdade recém-adquirida por alguns ex-escravos, que sempre é uma situação frágil e de incerteza, porque não é assim, conquistou a liberdade, já era, consolidou isso. De maneira alguma, sempre existe o risco de ser recapturado, de ter a sua liberdade questionada, de não conseguir se sustentar de forma livre, né? Então de não conseguir um emprego. E junto com toda essa situação de incerteza do presente de quem se liberta, você ainda tem as memórias do passado e as esperanças para o futuro. E aí eu queria falar um pouquinho das críticas que eu ouvi a respeito desse livro, porque foi um livro que eu gostei demais e eu não estava entendendo por que algumas pessoas não gostaram. Algumas pessoas falaram para mim que gostaram bastante da ideia, mas não gostaram da execução. Aí a maioria dessas pessoas falaram que acharam a escrita muito confusa e algumas cenas tinham saltos de um momento para o outro. Eu confesso que umas duas vezes eu me peguei um pouco nessa coisa do salto, assim, ele sai de um momento, vai para outro, muito no futuro e não explica muita coisa, mas vou ser muito sincera, eu não achei a escrita confusa. Esse salto não prejudicou em nada, nada mesmo a leitura que eu fiz. Aliás, eu ficava muito curiosa para... Foi uma escrita que me prendeu, sabe? Eu ficava curiosa para saber o que ia acontecer. Eu fiquei presa à história, aos personagens, ao enredo. E pra mim isso não é muito fácil, assim, Poucos livros têm feito isso comigo, assim, de me deixar presa. Outras pessoas que vieram falar comigo do porquê não gostaram, acharam os personagens não muito relacionáveis. Então foram pessoas que não curtiram muito os personagens, principalmente a Cora, que é a protagonista, não se identificaram muito com ela. Bom, aí não tem muito o que falar, porque realmente é um critério muito subjetivo, cada pessoa vai sentir de um jeito. Eu gostei dos personagens. Ah, e uma pessoa que falou comigo comentou que achou que faltou equilíbrio na Cora, como se ela oscilasse entre a falta total de entendimento do mundo
e o entendimento profundo dos mecanismos sociais ao seu redor. Eu entendi a crítica, porque isso acontece mesmo, ela oscila. Mas, ao meu ver, a Cora é ingênua, porque ela viveu a vida toda só naquela fazenda, e eu enxerguei esses entendimentos profundos que ela teve como momentos de insight, de iluminação, sabe? Momentos de tomada de consciência ou de reflexões sobre as situações que ela estava enfrentando naquele momento. Eu acredito que essa foi a maneira que o autor encontrou de dar profundidade para ela. Mas eu entendo essa crítica também, embora não tenha me incomodado. E aí a outra crítica que eu ouvi, que para mim fez menos sentido, foi a da ideia de que o The Underground Railroad não corresponde à realidade. Porque aqui no livro existe uma ferrovia subterrânea, literalmente, pela qual os escravos fogem. E nesse sentido, alguns leitores cobraram uma fidelidade histórica no livro. Mas eu não entendi essa crítica, porque é um livro de ficção, então ele tem essa liberdade de adaptação literária, né? Uma adaptação ficcional que o autor escolheu fazer. Inclusive, tem alguma entrevista em que ele fala isso. Ele fala, eu sei o que era a Underground Railroad original, eu sei que não era uma ferrovia subterrânea, mas aqui no livro eu transformei numa ferrovia subterrânea. E tudo bem. Esse romance não se pretende um relato histórico ou um documento que quer resgatar a realidade do que foi, mas sim uma narrativa ficcional a respeito dos caminhos até a liberdade que os escravizados faziam. Tipo, a ferrovia subterrânea é o de menos. O importante é tudo o que acontece ao redor disso. Eu achei que cumpriu muito bem essa função e, para mim, foi uma das melhores leituras do ano. E aí, só para falar do estilo do texto, né, que foi o que muita gente criticou, o estilo é bem direto, bem objetivo, mas não é seco. E, na minha opinião, ele conseguiu descrever bem os elementos, o cenário, a ação, os personagens, mas sem ser cansativo ou repetitivo, que às vezes isso acontece. Além disso, eu achei que as coisas vão acontecendo sem uma enrolação desnecessária. Então, no geral, eu adorei esse livro. Tenho poucas críticas a fazer a ele. Entendi algumas que muita gente fez, mas outras eu achei um pouco estranhas. Claro, respeito, né? Cada um tem sua opinião, mas tem algumas críticas com as quais eu não concordo. Eu queria saber se vocês já leram esse livro, eu queria muito saber a opinião de vocês sobre ele. Se vocês também são algumas dessas pessoas que não gostaram tanto, ou se, como eu, vocês se empolgaram com a leitura, acharam que tem pontos positivos muito fortes. E aí, queria agradecer vocês por assistirem ao vídeo. Aqui, ó, mostrar pra vocês o autógrafo que o Colson Whitehead deu. Comentei pra ele que gostei muito do livro e ele escreveu "To Natasha", para Natasha, "Thanks for the kind words", obrigado pelas palavras gentis. E assinou Colson Whitehead. Então é isso, deixa um joinha pra mim. Se você quiser comprar esse livro pela Amazon, usa o meu link que tá aí embaixo no box de descrição do vídeo. Comprando por ele, você não paga nada mais por isso e eu ganho uma pequena comissão pela venda do livro. E obrigada pela companhia sempre. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo, tchau!